muito urgente pensei, né? muito urgente esse, esse é o yang do fígado é ah. aquele que é energético do fígado o que faz o serviço uhum. não é a estrutura fígado a estrutura fígado tá aqui agora o que faz o trabalho do fígado aqui, que guarda toda a energia do fígado aí, ele automaticamente...